Depende lá um ponto de vista. Vamos por aqui. Ei, vai castanhas para o meio da estrada. Anda comigo ver os aviões. Epá, isto é só lixo. Bem, se isto era o meu caixa, vou ali já venho. Antes que castanhas aí no meio do terreno. Agora vamos fazer um debate. Epá, tu estás sempre a dar porrada no material. Esta moto é assim, esta moto é assado, o espelho é assim, esta carenagem é assado. Está bonito. Faz um bicho. Espetáculo. Lá ao fundo está o mar. Só que está é uns 500 km. Casinha com campo da bola, com trato pendurado. Isto é que é qualidade de vida, meus amigos. Já tenho aqui a minha baby a cavalgar-me! Já! Ei, já chegou! Onde é que tu saltaste? Eu acho que isto já é abusar muito! Isto já é abusar muito! Eu não sei, o amor, isto vai correr mal! Sai com cuidadinho! Para tu não caíres comigo, que eu quase certeza que vou cair. Cuidado. É sempre um prazer estar convosco, é meninas? Como podem ver, já temos aqui neve, cadeirinha da estrada. Também pode ser que nos saia para aqui um homem de neve. Vamos esconder a nossa caixa. Viva, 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 viva! Obrigado, obrigado.